seja muito bem-vindo ao MMTV. Estamos aqui mais uma vez juntos para falar do que mais gostamos, o universo do cavalo e, claro, Camangalarga Machador, o nosso protagonista de sempre. Hoje você vai conferir detalhes sobre a exposição de Salinas, um tradicional leilão da raça, quem tira dúvidas e muito mais. 30 fêmeas selecionadas a dedo, lotes de potras e éguas premiadas, campeãs brasileiras, nacionais e ainda grandes reprodutrizes. Ela já está em sua 7ª edição e a cada ano que passa vem ganhando ainda mais prestígio. É especializada do Mangalarga Machador da cidade de Salinas. Então nós temos 6 etapas, né, desse julgamento da morfologia. E ele sempre embasado, claro, na parte zootécnica. Neste local é possível acompanharmos o número das exposições nacionais que aconteceram desde 1982. Nesse quadrimestre, de janeiro a 30 de abril de 2023, nós totalizamos 100 eventos. E ainda, os últimos eventos para classificar os animais para nacional. Tem mais, viu? Então fique com a gente, porque o MMTV já está no ar. Começamos o MMTV falando da boa genética e de grandes parcerias que acontecem na raça. Da união do Aras e Yuri, Pio, Figueira e Zéu, surgiu a 26ª edição do leilão Aras e Yuri. Embriões, óvulos e grandes exemplares da raça numa grande vitrine para o Brasil. O tradicional leilão Aras e Yuri reuniu criadores, profissionais e admiradores do Mangalarga Machador durante 3 dias em 7 lagoas, Minas Gerais. Nos 2 primeiros dias foram ofertados óvulos, embriões e cotas de potros e garanhões de nome na raça. No leilão de embriões foram 24 lotes. Se eu não me engano, 22 venderam, vários repiques. Um valor agregado enorme, todos os embriões extremamente cobiçados. Nas cotas agora, nesse modelo novo, que a gente começou ano passado, esse ano de novo, colocando algumas estrelas nossas e dos outros aras, e creio que esse modelo novo de leilão vai dando muito certo e para os próximos anos também. Para encerrar a edição, o último dia destinado ao leilão de animais. 30 fêmeas selecionadas a dedo, lotes de potras e éguas premiadas, campeãs brasileiras, nacionais e ainda grandes reprodutrizes. Quando o Yuri nos convidou eu, Geraldo Fernandes e o Renatinho, gerente da Figueira, ele pediu para a gente selecionar animais. A gente tentou fazer um trabalho complexo, muito bem bolado, que teria doadoras, potras, éguas de pista, animal potencial nacional. A gente fez no sentido de ter cobrir todas as vertentes e animais de qualidade para isso. O leilão dessa magnitude, a gente sempre quer aqueles animais de exceção. Então a gente sempre pega no Aras os animais de excelência, os melhores animais. No catálogo, exemplares dos Aras Zéu, Pio e Figueira, que contribuíram com o melhor de suas tropas. A gente sabe da importância do Aras Yuri no criatório, na nossa raça, né? E um Aras que eu sempre admirei, ele sabe disso. Eu às vezes falo assim, eu puxo muito teu saco, mas é muita admiração. Então quando o Yuri faz um convite desse, não tem como dizer não, né? A gente tem uma história muito longa com o leilão Yuri, porque toda a nossa base foi formada em compras realizadas agora, no leilão Yuri. E agora nós trocamos de lado, passamos de compradores para vendedores. O principal animal foi a guapa da Pio, uma potra de cria nossa, sufixo nosso, que está assim, com uma carreira de pista excepcional, vai muito bem para a nacional. O remate de metade da potra foi no valor de R$ 420 mil. Um presente de pai para filho, com a ajuda de um amigo de longa data. E agora, uma nova parceria entre os aras JP, Encanto WF e Pio. No dia que eu comprei a Eva do Yuri aqui, o Haroldo me abraçou e me levou no meio da pista ali, falou assim, a égua é sua e tal. Então hoje ele me ligou de manhã, às 6 horas da manhã, falou assim, eu vou dar um presente pro João Pedro. Você confia em mim? Eu falei, confie. Mas então você é meu sócio. Eu sabia zero que tinha comprado. E aí o Neto, lá no meio do pregão, dá um lance. Falei, Neto, não vou, porque meu pai, não vou comprar nada. Falei, vou dar um lance não.
depois vai dar um BO para mim. Aí, quando eu chego, não, o comprador é Aras JP, Aras Encanto. Aí eu fui a loucura, porque já tinha 3 dias que eu tava namorando essa potra. Falei, pai, compra, é a melhor potra do leilão e não sei o quê. Ah, tá doido, Jotinha foi a loucura. Do Aras Figueira veio uma das éguas destaque da tropa, o Bela da Figueira. Foi reservada a grande da raça, campeão de marcha, campeão de categoria, reservada a grande da raça e grande campeão Machado Ideal na exposição do Aras Rafael. A metade da égua foi arrematada por R$210 mil. Eu acho que é uma égua que vai casalar muito bem com o nosso cavalo, que é o Figo do Yuri. É uma continuação da nossa criação e, né, olhando sempre adiante e vislumbrando um futuro melhor para a gente e para a raça. Próximo lote, 25% da campeã brasileira Felicidade Kimag, que balançou o pregão. Disputa acirrada entre os vendedores. O grito pode ter gritado mais alto, mas de cá. É o microfone. Agora é pela 11 mil, O Felizardo, um criador que está apenas 3 meses na raça, arrematou o lote pelo valor de R$450 mil. Felicidade Kimag é agora um condomínio Aras Slim e Aras WJ Betel. Acho que não importa há quanto tempo a pessoa está. O que importa é o que ela está se propondo a fazer. E o Arley é um cara que acho que vai repetir aí o que a gente fez, que é começar tentando acertar, indo, focando em doadoras, em éguas de confiança para a reprodução. E além da gente ter junto aí uma alegria na pista, né? O Robson é um criador aí, novo na raça aí, de sucesso, né? Então, assim, nada justo acompanhar um sucesso do criador de sucesso novo na raça, né? Como eu sou novo também, já vi ele já no sucesso aí, vamos resolver acreditar no projeto de quem já está há pouco tempo e vai ter muito mais coisa boa pela frente aí. Isso é uma parceria de longa data, nós dois. Também teve convidado especial levando animal para casa. O Arazel arrematou um dos lotes mais cobiçados da noite, disponibilizado por um dos anfitriões da festa. Vender 25% da banda não é algo que eu estava preparado para colocar no leilão, mas acaba que meu pai me convenceu. A gente fez ali, né, a parceria de eu ficar com 37,5, ele 37,5 e 25 pro novo sócio, para ela morar lá em casa, que eu falei com ele, velho, não tem como tirar ela lá de casa, senão eu não libero. Aí ele já tava com essa proposta já de deixar ela em casa, mas querendo ou não, a gente já tá com ótimas filhas dela para produzir também. Então acaba que é triste ter que perder uma parte dela, mas acaba até pra raça a gente conseguir ceder ela para outros lugares, outros áreas, outras regiões do Brasil, é bem legal. A gente se sente muito prestigiado em estar no meio dos bons, estar no meio dos grandes. Então, para a gente, é uma felicidade muito grande. E a banda não tem o que discutir, ela já foi campeã puxada, campeã montada, progênie, etc, etc. E você vê os filhos dela com diversos garanhões, cada um com um defeito maior que o outro, de andar demais. E pra gente na pista isso é ruim. Daí eu falei, eu conversei com o Yuri e ele falou, então vamos ficar sócios. Tá bom, eu topei. 25% da égua arrematada no valor de R$1.260.000. No balanço final, R$8.365.000 arrecadados no leilão de animais. Nos 3 dias, um total de R$12.464.700,20. Mais um recorde para o leilão Yuri. Muito bacana por tudo, né? Pelos números, pela liquidez, mas principalmente pelo clima, pela festa, pela participação, né? Os convidados especiais super felizes todos os dias. Leilão de embriões fantástico, média por embrião de 135 mil e pouco, média real, considerando 100%, porque tem 50%. Leilão de cotas ontem é muito bom, leilão de cotas diferente, né? Com muitos potros, todos praticamente dos convidados, um cavalo só convidado de fora. Hoje, leilão de animais, assim, eram 30 animais, né? 15 éguas de pista, 5 doadoras e 10 potras. Então, dividiu bem, desafio.
superado, mas isso é um machador, né? Mais um tradicional leilão Aras Yuri concluído com sucesso. Então, gente, muito obrigado por tudo. Agradeço desde o começo por acreditar no projeto. E valeu, tamo junto, até o ano que vem. Parabéns aos organizadores pelo sucesso do evento. Ano que vem tem mais leilão do Yuri. Bom, agora vamos de agenda oficial da raça. A exposição nacional está chegando e você ainda tem a possibilidade de classificar seu animal para o maior evento. Então fique atento e se programe para o final de semana. Em Campina Grande, na Paraíba, acontece a especializada do cavalo Manga Larga Marchador. Entre os dias 14 a 21 de maio, a Associação Paraibana dos Criadores promove o evento. Maceió, Alagoas recebe a quinta etapa do Campeonato Nordestino entre os dias 16 e 21 de maio. A Associação dos Criadores de Alagoas realiza o evento. Em Oliveira, Minas Gerais, o Núcleo da Região das Vertentes promove a 33ª especializada da cidade, entre os dias 17 e 20 de maio. A 54ª Expo Barbacena e 13ª Expo no CAV do Manga Larga Marchador acontece entre os dias 17 e 21 de maio. O Núcleo Campos das Vertentes promove o evento. Pirapetinga, Minas Gerais, sedia a 7ª especializada do cavalo Manga Larga Marchador da cidade. A Associação dos Criadores e Usuários da região da Mata Mineira promove o evento entre os dias 17 e 20 de maio. 20 de maio acontece a 3ª Copa de Marcha de São Bento do Sapucaí. O Núcleo dos Criadores da Mantiqueira realiza o evento. Capelinha, Minas Gerais, recebe a 1ª Copa de Marcha Manga Larga Marchador. O Núcleo dos Criadores dos Vales de Minas realiza o evento. Ainda na mesma data, São Gotardo, Minas Gerais, sedia a 12ª Copa de Marcha da cidade. E a Associação do Alto Paranaíba e Noroeste de Minas realiza o evento. Fique ligado em tudo que acontece na raça. Siga nossas redes sociais e venha participar dessa grande família. O MMTV volta já. Foram 3 dias de julgamentos com as marchas batida e picada. Ao todo, 159 animais foram avaliados. A busca pelo cavalo belo. Belo, zootecnicamente, porque isso é o que importa aqui no julgamento do Manga Larga Machador. Nós temos apoiado fortemente esse evento, que abrange um número enorme de usuários da nossa raça e que são tão importantes para o nosso Manga Larga Machador, além das pistas usuais de competição. Quem não quer a marca oficial do Manga Larga Machador? E nas roupas e acessórios, melhor ainda. São muitos produtos para toda a família. Com a ferradura estampada, a marca oficial da raça traz artigos para todos os perfis. Linhas baby, kids, feminina, masculina, linha casa e selaria. Carregam a marca e levam até você estilo e excelência. Confira as promoções. Com tantos produtos de qualidade e beleza, agora vai ficar fácil levar o Manga Larga Marchador para todos os lugares. Boutique do Manga Larga Marchador. Mais que uma marca, um estilo de vida. Estamos de volta com o Manga Larga Marchador TV e vamos falar sobre um município com 136 anos de história. Tradicional pelo bom requeijão, pela carne de sol e nada tira a notoriedade de Salinas com a produção da cachaça. É, mas foi o Machador, viu, o protagonista da vez. O núcleo do Nordeste de Minas e municípios vizinhos realizou uma grande festa para receber a raça na 7ª edição especializada da cidade. Uma cidade modesta, de aproximadamente 42 mil habitantes e que exerce grande importância nos cenários cultural, social e econômico do país. Seja muito bem-vindo a Salinas, a capital nacional da cachaça.
No trajeto até o Parque de Exposições Adair Melo, se vê a importância da cachaça como a principal atividade econômica da cidade. Salinas respira cachaça, gira em torno da cachaça. Tanto é que nossa frente, né, nossa, aqui a nossa fachada é em forma de dorna. E você, adentrando o hotel afora, você vai ver que até a nossa sala de café da manhã, o fundo dela é um canavial. Tudo retratar cachaça para valorizar Salinas, que é a capital nacional da cachaça. Por aqui, o território já está marcado por essa raça que não para de crescer. E quem passa pela famosa ferradura já deixa aquele registro nas redes sociais. Tradicional na cidade, a especializada já vem fazendo história por aqui. Quem é de casa sempre retorna no ano seguinte. Desde a primeira festa até hoje aqui, tem um convite de Marina aí que é irrecusável. Esse pessoal perturba a gente não pode deixar de estar presente não, porque a festa em si também, a recepção deles aqui de diretoria, veterinários, estagiários, faça com que a gente se sinta em casa. E quem vem pela primeira vez não dispensa uma boa decoração. Uma vinda de peso. 10 animais do Aras Fórum participaram dos julgamentos. Às vezes as pessoas só pensam no cavalo e esquecem dos funcionários, dos peão, em modo de falar. Então, assim, aqui a gente tivemos qualidade de recepção, banheiro, pista boa, juiz bom, então foi uma exposição maravilhosa. E é a primeira de muitas? É a primeira de muitas, tenho certeza que essa exposição fica agendada na minha agenda para sempre. Aqui, os detalhes fazem a diferença. De cima, temos a ideia da estrutura funcional do parque, com muitas baias, próximas da pista, e é por ali também que ficam os caminhões. Tudo muito bem pensado. Essa é a sétima exposição do Mangalago Machador que a gente faz aqui em Salinas. Então, no sétimo ano, tem 8 anos da formação do núcleo e a sétima exposição que a gente está fazendo aqui na cidade. Faz parte do calendário de eventos da cidade, como também temos o evento do Festival da Cachaça. E essa exposição é importante, vai continuar? Sim, tem de continuar para fomentar o Mangalaga na nossa região. E precisa fomentar cada vez mais. Na nossa primeira exposição foi 80 animais. Então, você vê que o núcleo vem crescendo todos os anos. E a organização vai além. A gente tem alguns estagiários aqui, que a gente faz o processo seletivo todos os anos para atuar nas diversas áreas da exposição, desde organização até recepção dos animais, admissão de pista e clínica. Fazer o estágio é uma oportunidade única. Primeiro, né, que lá na nossa instituição, a gente não tem um número grande de equinos residentes, então a oportunidade que os meninos têm de conviver com um grande número de animais, acompanhar também as ocorrências diversas, né? Tanto ocorrências clínicas, quanto aprender um pouquinho sobre morfologia, sobre as provas, né? Provas de marcha. Cuidar do bem-estar desses animais, poder acompanhar, ver o desempenho, ver o trabalho até chegar no topo, que é onde todo mundo almeja, é muito importante. Foram 3 dias de julgamentos com as marchas batida e picada. Ao todo, 159 animais foram avaliados. Uma programação intensa, tanto na parte da manhã quanto na parte da noite. E em cada edição, uma programação diferente do núcleo do Nordeste de Minas. A cidade maior é a nossa vila gastronômica, onde você vai comer vários pratos diferentes, todos têm que ter o tempero do produto tradicional da nossa cidade, que é a cachaça. No final, você tem de votar. Chegada à noite, lá estávamos, participando da escolha do melhor prato da região. Começamos pelo pernil ao molho de cachaça. Mas eu não estava sozinha. Miguel Medrado, presidente do Núcleo de Salinas, e Douglas Leônidas, nosso repórter cinematográfico, participaram. Bom demais! Disputa pesada. Próximo prato, moela ao molho de cachaça com cigarretes de arroz. Outro de encher os olhos.
filé grelhado na chapa ao molho de cachaça com arroz piamontês. Bonito? E saboroso também. Vou provar de novo. Só colocar o... E ao passo que degustávamos, mais pessoas chegavam. Agora, barriga suína defumada ao molho de barbecue com cachaça. Esse molho tem cachaça? Não, mas não tem álcool. Não. O álcool evapora. E a festa tá linda, maravilhosa. Parabenizar Miguel aí, o presidente do núcleo, né? E todos que estão aí participando aí do concurso da gastronomia, que com certeza está fazendo com que a nossa festa seja melhor. Na reta final, uma leitoa pururuca, na cachaça e arroz com piqui. O último prato da noite, batata recheada com estrogonofe de alcatra, ao molho de cachaça. Você vai votar, Carlinha, que você que veio de fora, de Belo Horizonte, você é a primeira a votar. Qual o prato que você mais gostou? Ah, o voto é secreto, Débora. Então você vai pegar a folhinha e colocar na urna seu voto e contar os pontos, que amanhã nós vamos abrir a urna. A vencedora foi Raquel Mendes, com prato filé grelhado. Uma grande festa. Atrações que só o Machador, em suas exposições, proporciona. Um encontro que vai além de avaliar a boa marcha. Um cavalo realmente sem fronteiras. Que exposição, hein, Miguel? Deu até vontade, viu, de provar cada prato do Festival Gastronômico. Fantástica essa iniciativa de incluir toda a cidade na especializada do Machador. E tem mais, viu? Daqui a pouco você confere os grandes campeonatos, mas a gente vai para um breve intervalo. E a seguir... E a sexta etapa é o comentário, que aí nós vamos estar explicando aos criadores, né? Os grupos, as divisões, a qualidade de cada um dos animais. Por motivos, que seja de claudicação ou qualquer artifício, que seja decorrente aí da apresentação, mas nunca em função da classificação. No último dia de exposição, o clima é diferente. Nem precisa falar que conseguir uma visão privilegiada da pista é o que todos querem. Proporcionar lazer à família e aos adeptos às cavalgadas com entretenimento à cultura. Além de cavalgar no melhor cavalo de sela do mundo, você compartilha bons momentos. Esse é o objetivo das cavalgadas temáticas. Em média, 100 participantes, vindos de todas as regiões do Brasil, movimentam o setor econômico local. O evento chama a atenção por onde passa, do público e por meio das plataformas digitais. MMTV está de volta e agora para falar sobre a avaliação de morfologia. Todas as etapas do julgamento estão bem definidas no regulamento de eventos da BCCMM. Você sabe a importância de cada uma delas e as suas etapas? O MMTV foi atrás do jurado Otto Moll e ele pontuou cada detalhe da avaliação. Confira. A busca pelo cavalo belo. Belo zootecnicamente, porque isso é o que importa aqui no julgamento do Manga Larga Machador. Otto, a gente está falando do julgamento de morfologia, não é mesmo? Conta pra gente como acontece esse julgamento e quais são as suas fases. Bom, Carlinha, primeira coisa é realmente buscar o cavalo que vai trazer, né, qualidade e direção de seleção para os criadores. Então é realmente a parte zootécnica
claro, associado à beleza de uma maneira geral que nos interessa. Queremos a evolução desse cavalo. Então nós temos 6 etapas, né, desse julgamento da morfologia, e ele sempre embasado, claro, na parte zootécnica, também na parte bela, mas fundamentalmente na base zootécnica. E qual a importância desse julgamento? Ah, é muito importante a avaliação do julgamento da morfologia, porque, como a gente sempre falou, a marcha, ela é a nossa função, mas uma boa marcha, ela nunca vai estar separada da morfologia. Por quê? Porque é na marcha que a gente tem a qualidade de movimento, é a dissociação que a gente busca, o animal genuíno de marcha, com a dissociação nítida, mas com um movimento bom, amplo, engajamento de perna, equilibrado, com amplitude, com movimento de anterior, com semicírculo, como descreve o padrão, com posterior, com engajamento, com sobrepregada, com flexão de jarrete, com extensão do membro de uma maneira geral. Então, isso tudo, a avaliação é feita basicamente na morfologia, na marcha também. Mas a morfologia é onde se avalia a qualidade disso. A primeira etapa é a estação em semicírculo, que é conhecida como a meia-lua, onde é que nós vamos estar avaliando esses animais de forma individual, avaliando um por um, analisando o que ele tem de qualidade, o que ele tem às vezes também, né, de defeito, vendo aonde ele vai se agrupar, tendo aquele primeiro contato realmente com esses animais. É onde nós vamos estar avaliando também a expressão racial. É o primeiro filtro da nossa raça, é ver se ele se enquadra realmente no padrão do Mangalarga Machadão. A segunda fase é a dinâmica em círculo. Depois da gente ter visto individualmente esses animais vão estar, né, em movimento. Então a gente vai estar soltando eles pela qualidade do passo, avaliando os aprumos, o movimento, o equilíbrio, a estabilidade tanto de tronco quanto também o voo do membro, a força motora, né, a naturalidade com que faz esse movimento. Então tudo isso a gente vai estar avaliando na fase do círculo. A terceira etapa é justamente a estação lado a lado, onde vamos estar avaliando esses animais depois de feita a dinâmica, um ao lado do outro perfilado, vendo peito, a sustentação do conjunto de frente, né? Toda aquela parte, membros de frente também, a cabeça, lábios, a orelha, a cabeça toda de uma maneira geral, vamos estar avaliando visto de frente. E por trás também, ancas, garupa, musculatura, descida de perna, proporção, ângulo. Aí vamos estar vendo na análise dos aprumos em dinâmica, que é a quarta etapa, o movimento, tanto de trás quanto por frente. Então a qualidade da extensão do voo, o equilíbrio, o engajamento, o uso das suas articulações, o movimento propriamente dito, tanto via de frente quanto por trás. Então o animal sai, vai, volta, e a gente fazendo essa avaliação também. E todas essas fases nós podemos estar avaliando e mostrando, trocando os indivíduos, né, já pré-selecionando esses animais. A quinta etapa é o corpo a corpo. Então a gente já passa um perfilado na frente do outro, e aí a gente vai dar o acabamento final, a lapidação final. Também podemos mudar as pré-seleções nessa etapa, mas aí já estamos dentro de alguns grupos pré-selecionados, né? Os animais, vamos estar acabando de olhar as linhas, vendo o final aí das etapas de ângulo. E a sexta etapa é o comentário, que aí nós vamos estar explicando aos criadores, né, os grupos, as divisões, a qualidade de cada um dos animais, explicando o julgamento de uma maneira geral, para o criador entenda tudo aquilo que tenha passado, para que ele busque conhecimento, para poder orientar ele dentro da casa dele, a selecionar a nossa raça e continuar a evolução. Somos Mangalarga Machadores e é na cabeça que a gente vê isso, mas são nos membros, são nas proporções, são nos aprumos, são nos ângulos que a gente tem a qualidade de movimento, equilíbrio, leveza no conjunto de frente, facilidade
para a gente poder equitar o nosso cavalo. Então a conformação, ela anda lado a lado com a marcha. É muito importante para a nossa raça o julgamento da morfologia. Informação oficial você encontra aqui. Vamos de tira dúvidas? E eu te pergunto, durante o julgamento, é possível que o delegado converse com o jurado? Bom, respondendo ao questionamento sobre o jurado que está atuando, ele comunicar com o delegado, é possível desde que o questionamento seja a respeito da conduta e apresentação do animal em pista, onde nós podemos dar a ele alguma orientação em relação à manutenção da integridade física, preservando o animal, por motivos que seja de claudicação ou qualquer artifício que seja decorrente aí da apresentação, mas nunca em função da classificação. E você tem alguma dúvida? Quer saber algo a mais sobre a nossa raça? Então mande pra gente, nós vamos atrás da resposta para você. Bom, já já voltamos com mais Manga Larga Marchador TV. Cheguei ontem à noite, na verdade. Ontem à noite. E por que você chegou ontem à noite? Pra ver os grandes campeonatos, né? Mais principal, né? Da raça. Iniciamos assim a todo vapor os preparativos para o Nacional e queremos convidar a todos que coloquem nas suas agendas para estarem aqui conosco no Parque da Gameleira em julho para o nosso grande evento da raça. Vale a pena ficar por dentro de tudo o que aconteceu nesses 40 anos de exposição nacional. Quer a marca oficial do Manga Larga Marchador? E nas roupas e acessórios? Melhor ainda! São muitos produtos para toda a família. Com a ferradura estampada, a marca oficial da raça traz artigos para todos os perfis. Linhas Baby, Kids, Feminina, Masculina, Linha Casa e Selaria. Carregam a marca e levam até você estilo e excelência. Confira as promoções. Com tantos produtos de qualidade e beleza, agora vai ficar fácil levar o Manga Larga Marchador para todos os lugares. Boutique do Manga Larga Marchador. Mais que uma marca, um estilo de vida. Expondo o meu passado de ancestrais que vieram do estrangeiro e me tornaram 100% brasileiro. Desde o tempo imperador, quem nunca sonhou de ser meu criador? Sou Manga Larga Marchador, oh, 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 oh. Marcha batida, Manga Larga Marchador, oh, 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 oh. Marcha picada, o Nordeste dominou. Último dia de exposição, o clima é diferente. Nem precisa falar que conseguir uma visão privilegiada da pista é o que todos querem. Quem tá de baixo logo se aproxima da cerca e se arranja por ali, no meio dos amigos. O grande campeonato é sim um momento de expectativa e de importância para a raça. Cheguei ontem à noite, na verdade. Ontem à noite. E por que você chegou ontem à noite? Pra ver os grandes campeonatos, né? Mais principal, né? Da raça, né? E o que tem de especial nesse grande campeonato? É que é os melhores campeonatos, que vai ser agora, né? Que é os principal que passou pra final. Aí é o melhor pra nós assistir, né? É na hora de apartar o homem dos meninos, entendeu? Que mistura os cavalos que vem ganhando a categoria. E aí é o desempate. É uma cavalhada muito boa. Quando você analisa o primeiro até o último, estão todos iguais. Então eu acho que até para o árbitro é uma dificuldade muito grande, tem que ter uma boa memória, entendeu? Um bom olhar para poder tirar o campeão dos campeões. Nós vamos julgando dentro da nossa seleção. Então aqueles melhores animais de cada categoria, e a gente sabe que muitas vezes é o momento. Às vezes o animal faz uma prova na categoria de uma forma e às vezes ele não volta no grande por questões de condicionamento. Ele pode estar com a musculatura dolorida ou às vezes tenso na embocadura. Então realmente a gente tem que avaliar o momento, né? E tirar o melhor dentro dos melhores. E aí entram em pista os marchadores de picada.
A conquista de títulos começa com a Autoridade HD, o reservado grande campeão adulto da raça. E foi com o filho de Rabino da Riocon, na Tica da Riocon, que veio os títulos de campeão marchador ideal e de campeão adulto grande da raça. Anjo Bom da Riocon, no título da marcha, tanto reservado campeão dos campeões, Danúbio da Lua Rubra, quanto o campeão dos campeões, tiveram em comum a boa qualidade de sela. E ainda desempenharam bem a avaliação da rédea livre, segundo Márcio Meirelles. A definição do campeonato veio no detalhe, com o filho de Mussolini da Pedra Verde, Juju do Monteiro, Paquistão do Monteiro. O que nós definimos foi na atitude, da direção do conjunto de frente do primeiro cavalo. Ele é mais altivo, ele sustenta por si próprio o seu conjunto de frente e com isso o anterior fica mais corrigido. Ele estava há um ano servindo em Salinas, eu estava com o nosso parceiro Paulo Brito em Itabuna, do Aras América Sá, e ele chegou bem preparado, foi uma disputa fortíssima. E aí, pela equitação, o Lucas, o peão, deu um show de apresentação aqui e a gente está todo mundo emocionado. É muito prazeroso, né? Essa conquista, né? De um ano de trabalho com o animal e muito prazeroso mesmo. Nos garanhões de marcha batida, a raça teve Radical da Tropa do Norte como reservado grande campeão. Já na marcha, Xingu da Joaninha MZZ levou o título de reservado campeão dos campeões de batida. E foi com o filho de uniforme do Rancho 13, na Alvaia da Boa Fé, que veio os principais títulos da 7ª Exposição de Salinas. O primeiro deles, o de campeão marchador ideal, seguido pelo título de grande campeão da raça. Fidalgo Fórum Luxo fechou com chave de ouro as premiações e se tornou também o campeão dos campeões de marcha batida. O cavalo de primeiro foi o cavalo mais completo na nossa avaliação, por ter a postura melhor, ainda está mais natural na sua postura, e o outro detalhe é a distribuição dos tempos de apoio. Está um pouquinho mais dissociado que o segundo. Nas fêmeas de marcha picada, Nobreza do Rap foi destaque como a reservada grande campeã da raça. Na marcha, a conquista do título de reservada campeã das campeãs ficou com Lanterna do Mascarenhas. Esperança do Farnese ocupou o centro de todos os pódios. Campeã, marchador ideal e grande campeã da raça. Repetiu o feito da exposição Herdeiros da Raça, no Parque da Gameleira, se tornando a campeã das campeãs de marcha, agora da 7ª Exposição de Salinas. Esperança do Farnese. Nós tivemos uma virtude na rédea livre a favor da primeira colocada, mais natural, por ser uma égua já mais pronta também, isso ela tem facilidade na execução da rédea livre. A Esperança trouxe aqui para dentro da pista hoje uma alegria imensa para a gente como criador, né? Um animal que foi feito em casa e toda vez que a gente vai nas pistas, todo o resultado dela está sendo maravilhoso. E o futuro da Esperança, vamos aí para Curvelo na próxima semana já e rumo à Nacional, se Deus quiser. Vamos ter um bom resultado com isso aí. Esperamos isso aí por ela. Chegou a vez das fêmeas de marcha batida. A reservada campeã das campeãs de marcha foi a égua que somou ainda o título de grande campeã da raça, Havana Aras Casa Moderna. E novamente o Aras Fórum, que pela primeira vez participou da exposição de Salinas e já fez uma excelente dobradinha no pódio. Agora com a égua Coca-Cola da Cirima Fórum, que conquistou os títulos de reservada grande campeã da raça e também o de campeã das campeãs de marcha batida da exposição. A gente definiu a favor da primeira égua hoje em dois detalhes. Um foi a qualidade da regularidade da apresentação e um pouquinho, ela está um pouquinho mais discreta no seu movimento em relação à segunda. E o outro detalhe, rédea livre, que foi a diferença também significativa. Essa égua é fácil falar dela, uma égua que a gente tem sociedade com o Daniel Siriema também e nós temos um carinho muito grande com essa égua e só nos dá alegria. E acredito que vamos ter muita alegria com ela esse ano ainda. Uma exposição tradicional que coroou os melhores marchadores em pista. Que venha a 8ª edição especializada de Salinas,
a capital nacional da cachaça. É, viu, gente, eu volto a falar, que festa bacana do Marchador em Salinas. Realmente, o clima durante os grandes campeonatos, ele é diferente, né? Agora, vem cá, vamos pensar na Nacional? Trazer a memória? A emoção vai muito além do último dia de julgamento. Ela é constante durante todos os dias de evento. A temporada da Nacional no MMTV começou. E para atualizar você, no portal da ABCCMM, na aba Eventos, você clica em Exposições Nacionais. Neste local é possível acompanharmos o número das exposições nacionais que aconteceram desde 1982. As imagens mostram a capa do catálogo daquele ano, além de identificar o ano, o período que aconteceu a exposição nacional, quantos animais inscritos e quantos expositores. Em visitar a página, você fica por dentro do catálogo completo, que identifica os jurados da época e, claro, o nome dos animais, campeões de cada categoria. Vale a pena ficar por dentro de tudo o que aconteceu nesses 40 anos de exposição nacional. Aguarde só por essa 40ª edição, viu? Porque será inesquecível. Mas agora vamos falar sobre a ABCCMM e seu trabalho de gestão. Confira agora com a presidente Cristiana Gutierrez o balanço dos 4 primeiros meses de 2023. Olá, pessoal. Eu estou aqui hoje para falar um pouquinho sobre a nossa associação. Falar um pouquinho do balanço desses primeiros 4 meses do ano de 2023. Apesar de um cenário muito desafiador, nós tivemos um aumento significativo do número de eventos. Nesse quadrimestre, de janeiro a 30 de abril de 2023, nós totalizamos 100 eventos, contando copas, exposições, provas de esporte, em comparação com o de 2022, quando nós tivemos 88 eventos. Esse aumento se deve principalmente das provas esportivas, cavalgadas, enduros, enfim. Nós temos apoiado fortemente esses eventos que abrangem um número enorme de usuários da nossa raça e que são tão importantes para o nosso Mangalarga Machador, além das pistas usuais de competição, das exposições e das copas de marcha. Tivemos também o crescimento do número dos nossos associados, totalizando 899 novos associados de janeiro a 30 de abril desse ano. Quero aproveitar aqui para dar as boas-vindas tanto aos sócios contribuintes, mirins e usuários que fazem parte agora da nossa grande família do Mangalarga Machador. E lembrar o seguinte, nesse último mês fizemos também a revisão, reformulamos todo o material que é entregue de forma eletrônica ao novo associado. Nele estão todos os regulamentos, datas, prazos, que é fundamental para quem ingressa na raça, da mesma forma que informações importantes sobre o manejo de equinos estão presentes nesse mesmo material. Outra notícia importante é em relação aos núcleos. Tivemos agora a reativação do núcleo do Mato Grosso e teremos agora em maio, de 27 a 28 de maio, um evento oficial do Mangalarga Machador lá em Cuiabá, dentro da 10ª Semana do Cavalo do Mato Grosso. E isso é motivo de muita alegria para todos nós, uma região tão importante para a expansão e fomento da nossa raça. Da mesma forma, em Tocantins, o núcleo também está em processo de reativação. Portanto, duas regiões importantíssimas no cenário nacional para o nosso Mangalarga Machador. As boas notícias em relação ao nosso quadro técnico é que efetivamos, nesse primeiro quadrimestre, 4 novos jurados. 2 já haviam sido efetivados e agora, esse mês, mais 2, Tomás Vasconcelos e João Varela. Começamos em janeiro desse ano o nosso curso de formação e aperfeiçoamento de jurados, fundamental para seguirmos crescendo de forma consistente e evoluindo cada vez mais o nosso Mangalarga Machador. Esse curso visa não apenas o aprimoramento para o trabalho de julgamento dentro das pistas, mas também para a formação de instrutores, de tal forma que aqueles árbitros ou jurados que assim desejarem se tornarão instrutores e poderão transmitir esse conhecimento aos nossos criadores através dos nossos cursos. Já foram realizados 4 módulos, biomecânica e equitação, e seguiremos até dezembro. Ainda nesse ano, nesse quadrimestre, nós tivemos 21 cursos Machador para Todos.
E iniciamos agora, aqui na Gameleira, os cursos Manchador para Todos Módulo 1, visando principalmente os novos associados, que terão esse curso de forma gratuita. Esse curso será oferecido nesse formato não apenas aqui na sede da BCCMM em Belo Horizonte, mas todos os novos associados poderão fazê-lo nos seus estados, tão logo os núcleos providenciem e entrem em contato conosco para a realização desses cursos. Todo o conteúdo do curso foi reformulado com material novo, bonito, extenso, lembrando que ele é de fato fundamental para todos nós criadores, principalmente aqueles que se iniciam na raça. E finalizando o mês de abril, nós tivemos aqui na nossa sede, no Parque da Gameleira, a Assembleia de Sócios para aprovação das contas do ano de 2022. Encerrando assim esse quadrimestre. E agora, no mês de maio, já iniciamos assim a todo vapor os preparativos para a Nacional e queremos convidar a todos que coloquem nas suas agendas para estarem aqui conosco no Parque da Gameleira em julho para o nosso grande evento da raça. É, um trabalho de sucesso, de gestão e equipe sendo realizado na raça. Bom, o MMTV fica por aqui e eu já deixo marcado o nosso encontro semanal, hein? Próximo domingo, às 8 da manhã, estamos te esperando no canal Rural e às 7 da noite no YouTube. Falando nisso, você já se inscreveu no nosso canal? Se inscreva, ative o sininho e fique por dentro de tudo o que acontece na melhor raça de cavalos do Brasil. Até o próximo domingo. Tchau, tchau.